Bom, gente, vocês viram imagens aí da solenidade de homenagem ao Liceu São Paulo pelos seus 95 anos de história. Estou com a Regina Cláudia Fuschini Miranda, diretora dessa escola tradicionalíssima. E a festa se estendeu aqui para o colégio, onde está acontecendo um coquetel, com a participação dos alunos, apresentação emocionante, um coral. Difícil ver isso hoje em dia nas escolas, né? E aqui, coral afinadíssimos, né? Isso vocês incentivam, né? Bom, Regina Cláudia, eu queria que você falasse sobre essa emoção. Seu discurso foi do fundo do coração, não esquecendo de homenagear seus pais que te encaminharam nessa linda trajetória, seus colaboradores, professores, alunos, enfim, a todas as pessoas que te ajudam a dar continuidade a esse trabalho tão lindo de 95 anos. Parabéns. Obrigada, João. Como eu disse lá no meu discurso, e quando eu comecei a organizar essa festa, né, o que eu mais queria é que fosse uma noite a todos que me ajudaram. Porque, e fazem parte do nosso dia a dia aqui na escola. Porque, como eu falo, eu sozinha não conseguiria levar essa imensidão. Eu agradeço a Deus pela oportunidade e pelo dom que eu tenho de conseguir levar esse navio gigantesco. Mas se eu não tiver o pessoal em torno, eu não conseguiria. Exatamente. Olha, foi muito emocionante. Aliás, a mesa composta pela secretária de Educação, Cristina Barleta, Adilson Júnior, propositor dessa homenagem, Fabrício Cardoso, que presidiu também a solenidade, você, lógico, e o deputado eleito Paulo Mansur também fez parte dessa mesa. E olha, a Câmara lotada. Muito bacana isso, Regina Cláudia. Acho que é uma sensação de dever cumprido, né? Sim. Como eu falei novamente, né? Como eu falei no meu discurso, é uma responsabilidade até maior. Porque você pegar uma empresa que você comece do zero, não é fácil, mas você vai crescendo junto dela. Agora, você pegar uma empresa que já tem aí uma história e uma história solidificada, eu nunca posso deixar a bola cair. Então, eu tenho que estar sempre correndo atrás da situação e tá sempre em pauta com eles, tá sempre no dia a dia, me reinventando, inovando. E o que eu falei, a gente faz a escola para os nossos alunos. Olha, personalidades da política, do esporte, passaram aqui pelos bancos do Liceu São Paulo. Ex-prefeito Oswaldo Justo estudou aqui no Liceu São Paulo. Neymar Júnior, ídolo mundial, também estudou aqui no Liceu São Paulo. Dentre outros também que fazem sucesso mundo afora no esporte ou como dirigente de empresas. Enfim, várias pessoas passaram por aqui, né? Que bacana. Regina Cláudia, o Liceu São Paulo adotou o sistema ângulo de ensino já tem mais de 20 anos, né? É o sistema de ensino, né, que mais aprova nos vestibulares do Brasil. Isso. Nós temos o cuidado de ter essa parte pedagógica solidificada. Então, assim, o aluno, desde a educação infantil até o terceiro ano do ensino médio, nós somos apostilados ângulo. Os alunos do terceiro ensino médio não têm necessidade de fazer cursinhos extra para pré-vestibular. O aluno realmente que se empenha, ele consegue sair daqui e direto para uma boa universidade. Totalmente. Olha, além de várias outras atividades, eu estou emocionado com esse coral que se apresentou aqui. Parte dos alunos não puderam todos estarem presentes aqui, mas afinadíssimos, que disciplinados. Você falou no discurso também que você é doce, mas é brava. O que eu digo é o seguinte, você não pode falar amém a tudo, né? E quando você só quer agradar, você acaba não agradando de forma alguma. Então é 100% que você acaba desagradando. E se não fosse assim, você não formaria tantos atletas de sucesso, porque o atleta tem que ter disciplina. Sim. Então o que eu digo é o seguinte, o adolescente, a criança, eles gostam de limites. Eles gostam de ter ali aquela certa cobrança, porque eles percebem o quanto eles são queridos. Então, a partir do momento que eles percebem que tem um limite, existe o respeito. Onde termina o limite dele, começa o do próximo. Então, isso é importante. Então, você tem que falar a linguagem deles no dia a dia, mas colocando de uma forma que eles entendam até onde eles podem chegar.
Gil, Hermenegildo Pinheiro da Costa Miranda, a Regina Helena também, Fuschini, estavam ali emocionados, felizes por vocês estar dando continuidade a esse lindo trabalho, né? Foi homenageado também, ele que colocou tantas medalhas no peito de várias crianças, hoje ele recebeu uma medalha em retribuição a tudo isso. Sua mãe também recebeu lindas flores também em retribuição a essa grande comandante que foi, que hoje você assumiu, né? E fazendo esse trabalho belíssimo. Olha, outra coisa importante, Regina Cláudia, ela abre espaço aqui para projetos importantes, o CEARTE, que acontece aqui no Liceu São Paulo, você cede as instalações, participa como rotariana também, você desperta solidariedade nas crianças, fazendo nas atividades de empreendedorismo, para que elas canalizem os seus recursos, né, para instituições da região. Sim. Os nossos alunos aqui, eles são privilegiados, né, porque eles estão numa escola boa, com recursos, com acesso à internet, full time, e muitas vezes eles nem imaginam o que é um lugar que necessita muitas coisas. Então, através dessa parte do empreendedorismo, que também já desperta para eles aprenderem a como alavancar essa forma de como empreender, eles também conhecem uma outra parte, que é pensar no próximo, ajudar o próximo e ver uma outra realidade. Legal. Então, isso eu acho sempre importante. Legal. Regina Cláudia, nós estamos no final de 2022, 2023 está aí. As pessoas que quiserem conhecer as instalações, porque aqui o prédio é um prédio que foi construído para abrigar uma escola, né? Com quadras, salas modernas, climatizadas. Sim, é um prazer. Nós estamos já com as matrículas abertas. Quem quiser pode nos ligar, nos procurar, agendar visita e vir conhecer. Como eu sempre digo, o melhor é você que tem interesse em conhecer, é conhecer a escola no dia a dia, a escola funcionando. Porque quando você vem aqui conhecendo a escola funcionando, você vê o coração realmente pulsar e aí não tem como você não apaixonar. É verdade. Gina Cláudia Fuschini Miranda, parabéns a você, seus pais, todos os seus ancestrais também por essa linda história de 95 anos. E olha, é isso aí, gente. Só emoção. Ponham umas imagens aí da solenidade na Câmara, muito prestigiada, em função dos 95 anos do Liceu São Paulo. Parabéns. Obrigada. A família Liceu São Paulo ficou muito honrada de você fazer parte da mesa durante essa solenidade que homenageou os 95 anos do Liceu São Paulo. Né? Para você, como educadora, secretária de educação, né? Uma trajetória, essa tradição familiar e o trabalho que eles desenvolvem ao longo desses 95 anos, é muita emoção, né? Um sentimento de dever cumprido e que tem muito mais para oferecer para a sociedade. Eu é que fico honrada e agradecida por participar de um momento como esse, 95 anos de dedicação à educação, formando esses jovens que a gente viu na plateia, né, que nos emocionaram. Então a gente percebe que esse trabalho está dando bons frutos. E eu fiquei emocionada com a fala da Regina Cláudia quando ela fala da importância desse trabalho. Eles estão fazendo com que esses jovens tenham oportunidades futuras e sejam cidadãos do mundo, conscientes dos seus direitos, dos seus deveres e, o mais legal de tudo, também a valorização que eles dão para o esporte. Eu sou professora de educação física, então isso me tocou, me emocionou, porque o esporte, ele também é transformador como a educação. Hoje, chamou atenção, né, porque o tio Gil ganhou até uma medalha, né? Em retribuição a tantas medalhas que ele colocou. Ele vai assistir, ele exige que todos eles estejam dando o seu melhor, porque isso é um exemplo de vida. E hoje emocionou a todos nós, né? Foi muito bacana. Eu tô super agradecida de participar desse momento importante do Liceu, né? 95 anos e vamos comemorar, né? Exatamente. Ó, só um registro. Graças a Deus a pandemia, né? Não zeramos, mas o pior já passou. E você sentiu no Liceu São Paulo também, participou
das dinâmicas, dos grupos, para encontrar a melhor saída, o melhor caminho. E você encontrou, estreitou os laços com a Regina Cláudia. Sim, foi um período que nós estivemos próximas, porque o nosso objetivo era e é o mesmo. Fazer com que as pessoas entendam a essencialidade da educação. Lugar de criança, de adolescente é na escola. Não existe lugar mais seguro do que a escola. Exatamente. E o SEART também, que você é uma parceria também do município. Sim, é uma Rotary Clube de Santos. Com o Rotary Clube de Santos. E é aqui que a gente faz a nossa premiação para os nossos alunos. E a Regina gentilmente cede esse espaço, as instalações que são ótimas, maravilhosas, para que a gente possa presentear os nossos alunos num local tão bacana como esse. Olá, sou Márcio Barbuí, como é importante celebrar, e você presencia muitas emoções, né, de várias celebrações, casamentos, aniversários, conquistas empresariais. E hoje, por exemplo, 95 anos do Liceu São Paulo, e você se emocionou e valoriza muito isso, porque você sabe como é importante a educação para os jovens dos dias de hoje. O Antônio Hermílio já dizia, né, que saúde e educação num país é tudo, depois vem a segurança, né? E na realidade, até eu falei com a Regina, eu falei, 95 anos de uma empresa no Brasil representa 500 anos de uma empresa fora do país. Porque aqui você passa por diversos planos econômicos e assim, você percebe, você é testemunha ocular que o Colégio Liceu São Paulo, ele prioriza a educação, as artes e a cultura e o esporte, né, João? E hoje nós vimos isso, que a apresentação do coral, todos disciplinados, lindos, afinados. São poucas as instituições ou empresas que investem na música, nas crianças, né? E eu acho que assim, você desenvolver aptidão e arte é tudo, né, João? É a terceira geração, nesses 95 anos, eles priorizam isso, né? O caráter, a educação, né? E o esporte, além das artes, da cultura. Então isso é muito bacana, né? A Regina Cláudia está na terceira geração, seguindo à risca o que vô dela apregoou, o que a mãe ensinou, e agora ela executa. Agora com João Rafael Cavallini e a Lívia Gomes, são alunos do Liceu São Paulo, e como a tia Regina Cláudia falou, a diretora do Liceu São Paulo, a festa de vocês, 95 anos de história, que legal. Você fez, se apresentou aqui hoje também, né, no coral, é isso? Sim. Pô, você tem várias aptidões, você é atleta, joga futsal, tá nas semifinais agora, né, do torneio que tá acontecendo. E também curte cantar? Sim, legal, tô com meus amigos. Tô... E você descobriu aqui no Liceu São Paulo esse seu jeito pro esporte? É, eu já gostava de futebol desde criança. Pô, mas você tá aqui desde criança, não é isso? É, desde pequenininho. Joguei em que ano? Eu entrei no primeiro ano. Primeiro ano, e você tá em que ano hoje? Hoje eu tô no sexto ano. Que legal, hein? Parabéns, olha só. Campeão, participa do coral, várias atividades. E você? Fiquei sabendo que você tem o sonho de ser atriz, e aqui eles incentivam bastante, né? Eu sou desde pequena aqui no Liceu São Paulo
e eu sempre quis ser atriz. Aliás, o Liceu São Paulo, ele também dá muita estrutura para isso, ele incentiva muitas artes. E eu descobri aqui mesmo que eu queria ser atriz. O Liceu São Paulo, ele dá essa estrutura, mas ao mesmo tempo ele também é muito moderno e ele incentiva a gente por todos os tipos. Aqui com o João Arthur, Maria Júlia, Isabela. Quero que vocês mandem um recado aí pro pessoal sobre o Liceu São Paulo, né? Aliás, você sua mãe é diretora aqui, mas você tem privilégios aqui ou você é chamado a atenção também como todos eles? Não, eu continuo como um aluno normal, principalmente minha bronca é duas vezes maior, sendo a minha mãe. Tem que dar exemplo. Sendo a minha mãe e a diretora. Você ajudou sua mãe, trouxe uma modalidade nova de esporte aqui. Fute-mesa, é isso? É um esporte aí que você tem que faz duas duplas e vai tentando fazer pontos, dois pontos você sai e troca as duplas. E aí, Maria Júlia, como é que está sendo para você participar dessa festa aqui de 95 anos do Liceu São Paulo? Você fez parte do coral, se apresentou aqui ou na Câmara? Na Câmara. Na Câmara? Está o hino do Liceu São Paulo. Isso. Você fez parte também do coral, você cantou aqui ou na Câmara? Na Câmara. Legal. Maria Júlia, fala do dia a dia, das atividades que o Liceu São Paulo proporciona para vocês. Acho que isso acaba fazendo com que vocês se aproximem mais, pensem juntos, se desenvolvam, não é isso? Aham. Os professores são bem legais, meus amigos são legais, a escola é ótima. Legal. E o sistema apostilado, sistema... É bem forte, mas dá para acompanhar. Dá para acompanhar. Que legal. E você, Isabela? Eu gosto bastante dos professores também, das atividades que é a educação física. Aliás, a professora Rose, na Câmara, fez um discurso muito bonito, né? E como é importante a educação física aqui na escola, além de formar vários atletas profissionais até, né? Parabéns aí, Liceu São Paulo, 95 anos. Parabéns.